LGS. O rap psicopata e nunca escolhe time. Seu rap é uma bosta, igual o seu anime. Suprime a nossa luta, não é equivalente. É um crime, você contra mim, sou verme insolente. Seu irmão matou seu clã, somente você foi poupado. Não mudaria o futuro, você sempre foi o fraco. Imitação de Dragon Ball, você será exterminado. E eu vou dar um fim nesse universo copiado. Usa Facebook, também tem nosso Twitter, o Casberto e RodTube. Sétima Legião, tá ligado? Tamo junto. Até a próxima, nos 7 minutos. Usa Facebook, também tem nosso Twitter, o Casberto e RodTube. Sétima Legião, tá ligado? Tamo junto. Até a próxima, nos 7 minutos. Thank you.